Bom, galera, eu tô aqui no início do vídeo pra falar pra vocês, mano, que a gente não tá de brincadeira. Aqui no canal a gente tá doando skins quase todos os dias e só você que tá dando mole, mano. Se você quer ganhar skins de graça no CSGO, é só você se inscrever aqui no canal, compartilhar o canal, entendeu? Porque aqui, mano, nós faz live quase todos os dias, entendeu? Doando as skins, fazendo sorteios, então aproveita pra se inscrever. E outra coisa, galera, além disso, nós faz sorteios todos os dias. No caso que hoje eu vou estar fazendo sorteio dessa M4 dizimadora, rapaziada. Mano, ela é quase 50 ou não sei quanto que ela é, mas, mano, eu só sei que ela é um pouquinho cara. Acho que é quase 50 ou R$ 60. Se você quer participar desse sorteio, mano, é só você assistir esse vídeo até o final, tá? E aí, mano, você deixa o likezão, tá ok? Se inscreve no canal. O like é muito importante. O like você deixa aqui embaixo. Se inscreve no canal. Comenta algo que você achou interessante no vídeo e o número de 1 a 250, beleza? Vou ficando por aqui. Acompanha o vídeo até o final e bora lá. É, mano, tá querendo ganhar skin, não sabe como? Bom, galera, meu inventário valia R$ 50. Hoje, atualmente, ele tá valendo quase 4 mil, graças ao CSGO Polygon, galera. Se você for lá, utilizar o cupom DNXSGO, tudo mais, quando ativar promo code, você vai ganhar 1.000 pontos, que é exatamente US$ 1, beleza? Se você quer ganhar skins de graça, é lá no CSGO Polygon, utilizando o cupom DNXSGO, você pode ganhar faca, não precisa depositar e nem nada, mano. Então, boa sorte a todos e testa lá o cupom que vale a pena. E aí, galera, beleza? Aqui quem fala é o Romário, galera. Tô aqui no canal pra trazer mais um vídeo aqui pra vocês. E bom, galera, desta vez eu estou aqui pra jogar com a CFG do Honda. Eu tive que criar a CFG do Honda aqui. Se caso vocês queiram que eu deixe na descrição pra vocês, estala o likezão. Tô jogando varanda. Aqui tá cheatado, mano. Para, começou agora, velho. Pode tá atirando, pode tá atirando. Relaxa. Em choque, não. Se caso vocês querem que, essa, que eu deixe essa CFG. Peguei varanda. Olha o cara que tá cheatado aí. Pega pé azul. Aí, ó, na varanda, varanda. Mata esse cara. Boa. Boa. Fundo. Só defusa, foda-se. Boa, boa. Eu quero fazer alguns sorteios aqui no canal especial, mano. Então, se você quer participar, se inscreve aí. De vez em quando eu tô fazendo, quase todos os dias eu estou tentando fazer lives na parte da noite. Se você quiser acompanhar também, ativa o sininho das notificações. Vamos dominar esse fundo aqui, né? Tentar, pelo menos. Ajuda, viado! Ah, não, velho. Recua agora, né? Recua, né? Bate fundo e bato sozinho. Aí não, né? Quase que eu morri sozinho ali, velho. Ah, ele que matou ainda! Ele que ganhou a kill? Ah, não creio. Não creio, cara. Bunker. Agora eu peguei um. C4? Bora, bora. Boa. Segura aí. Peguei um. Peguei a piscina. Eu passei. Eu vou bangar pra ti, Vai. Peguei o W. Tem mais ali. Eu vou bangar, quer que eu bangue? Não, bangue não. Ele tá lendo ali, não. Esse tá ali embaixo. Bora. Meio. C4 meio. Mais um. C4 tá meio aqui. Você tá moscando aí no meio. Se tem 3 pra A, não precisa ficar olhando no meio pra ficar no carro, velho. Você olha do buraco, velho. Eu tô de décimo. Vários salves que ela bateu lá sozinho. Salve que ele falou que agora o bagulho vai ficar louco. Boa. Mirando o que azul, mano? Ah, não, mano. Chega, já tô cansado.
mata fundo, mata fundo. Tem mais um. Ah, não. Boa. Boa, boa. Tem que plantar a bomba, não jogar fora, velho. Você entrou com o cabeção ali na frente, você tomou uma só também, hein? Ah, mano, eu tava atirando no cara, velho. Parece retardado. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Ué, fazer o quê? Você entrou na frente com essa cabeça de melancia? Tá bom. Não tem culpa, não, hein? O nego dropa C4 pra fazer de frag, velho. Vai se fuder. Ah, fazer o quê? Ganhou o jogo, né? Você morreu, né? Caralho, cuzão! Né? Morri porque tu matou seu jogo. Ah, fazer o quê, né? Ninguém manteve cabeça de melancia. Toma, vai. Falei pra você, cabeça. Mudar pra melhor, com certeza que a gente ia mudar melhor. Já tava bom. Diz que ia mudar pra melhor, não tava muito bom. Tava meio ruim também. Tava ruim. Agora parece que piorou. Eu já falei desde o começo, mano. É, tô cheatado, matando quatro bonecas. Pior cheat que eu já vi. Puxando aí, ó. Fundo é meu, só pra que você. Peguei. Ah, não, agora foi doença, velho. Agora foi. Tem uma, velho. O cara tá na hype. Passou o bunker. Passou o bunker. Olha o cara aí! Calma. Um varanda. Olha os costas a fundo. Varanda, varanda. Deu pra ouvir ele. Aí, mano. Boa! Puta fundo. Peguei um. C4 fundo. Dropada dentro da casinha, mano. E outro. Fora. Calma, calma. Você tem. Rampa, vamos lá. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Subiu um B, tá? Tem um dentro do B. Boa. B dominado. Peguei aqui. Bom, peguei. Calma. Mais um. De varanda. Tá, planta, planta, planta. Calma, calma, calma. Plantando, plantando. Onde? Acho que tá ali. Não, pior que eu não vi, eu não tinha certeza. Eu falei, pronto, eu vou morrer de costa. Domina a varanda aí, domina, domina, guys. Rampa, rampa. Porra. Pegou? Olha o cara aí. Ah, não, galera. Vocês estão de arma. Eu tô de pede. Negócio. Ah, nossa. Nossa. Os caras ligam no finalzinho. Achei fácil. Que isso, velho.
Que isso, mano? Nossa senhora, velho. O que que eu vou falar sobre isso, velho? O que que eu vou falar? Nossa. Vamos ver. Aí, aí é isso, mano. Aí mete o louco mesmo, mano. Aí mete o louco demais, velho. Puxando esse Supremo aí. Galera, deixa o like, se inscreva no canal. Não sei se essa partida vai pro ar, mas, né? Foi complicado, mas... Nó. Isso aí.